O Forte Vera Cruz de Itapema foi construído na ilha de Santo Amaro, nas terras da família do fidalgo português Jorge Ferreira. A data da sua construção ainda está indefinida. Alguns historiadores a colocam para a segunda metade do século XVI e outros na primeira metade do século XVII. O Forte Itapema fazia parte de uma rede de proteção da cidade de Santos para evitar os ataques dos índios tupinambás e as invasões de piratas. Após funcionar por mais de 200 anos na defesa do Porto de Santos, em 1850, ele foi desarmado. Em 1883, foi parcialmente destruído por um grande incêndio. Esta imagem foi feita por Benedito Calixto pouco antes da virada do século XIX para o século XX. Em setembro de 1905, o Ministério da Guerra transferiu a jurisdição da área, que ficou sob a responsabilidade da alfândega. Em 1908, começou a construção da torre, que recebeu holofotes com a finalidade de combater o contrabando no Porto de Santos e melhorar as atividades do posto fiscal. Nesse início do século XX, o Clube Internacional de Regatas mantinha uma sede náutica nas instalações do Forte Itapema. Com o passar das décadas do último século, todo este conjunto arquitetônico foi sofrendo um grave processo de deteriorização. Um novo incêndio, ocorrido em 1976, contribuiu para destruir ainda mais este patrimônio histórico, que acabou sendo tombado em 30 de abril de 1982 pelo Condefat. Atualmente, as condições deste monumento são precárias, ficando proibidas as visitações no local. Nos últimos 30 anos, algumas promessas e notícias da restauração e revitalização da área foram anunciadas. No entanto, na prática nada aconteceu. O resgate deste patrimônio histórico significaria o resgate da memória e da história de duas grandes cidades e de uma parte importante da história do Brasil.